Combate inativo. Possível perturbação detectada. Patrulha iniciada. Ruído detectado. Combate inativo. Comando aprisionamento. Mensagem. Movimento detectado. Circulação sonora detectada. Rodando padrões de busca. Postal das ações. Estou pronto para ajudar em combate. Ótimo abate, bem estratégico. O que será que pensam quando me veem fazendo esses desafios? Ah, lá vai o Spider-Man atacar os hologramas. Totalmente anormal e nada estranho. Status alerta. Protocolos de busca ativos. Mais um que vai pro saco. Tramada, boa. Continua. Tá seguro, muito bem. Mas ainda tem mais por aí. Eu sei que essas bombas são falsas, mas isso é muito estressante. Resultado positivo. Hora da siesta. Assistência de combate concluída. Adeus. Erro. Tentando retomar. Aposto que não esperava. Alerta! Possível inimigo próximo. Alerta sonoro. Possível intruso. Cuidado com as aranhas. Alerta! Eu tenho que desarmar todas as bombas. Incrível, Miles! Como você faz isso? Ai, pera, não dá pra te olhar agora. Legal. Quer chegar chegando? Não sente uma vez. Isso é chegar chegando. Se empolga nos abates. Gostei dessa frase. Vou falar um dia. Uau! Nossa! Você terminou todos os desafios. Acho que só falta o desafio bônus super secreto supremo. Vá até a ESU, se tiver coragem.
Nossa, risadas maléficas são bem mais difíceis de fazer do que parecem. Nossa, ele tá certo. Será que os vilões fazem curso pra isso? Isso vai ser legal. Meio dia de aula. Ah, o Beat tirou um dia. Foi o parceiro que tem um pulo hold no Drive Best. Tá na aula da ES. Vou dizer uma coisa, Miles. Essa luta foi incrível. Amo as histórias do Pete. Sempre divertente, Spider-Man. Porque não tem que eu cometer meus crimes sem sentido e super dramático desse pai. Acho que o Pete tá extravasando alguma coisa com essa imitação do Bolt. Eu sou o Ben. Com o Ben, eu tenho um jovem. Sai do meu hospital. Quero desculpa. Muito real. Já contei que gosto de Shakespeare? Pois é, adoro ele. Mas se algum fome de 101 anos, o que é que você vai dirigir? Eu sei. Os inimigos do Spider têm problema. Entra, Spider-Man. Ataque da asa laminada do Vulture!
luta difícil, mas ele tava ficando fraco. Aí, quando eu achei que ia vencer... O irmão gêmeo mais malvado do Vulture apareceu. Não, na verdade ele me enganou. Eu tava em salto. Tá bem. Nossa, parecia dois Vultures mesmo. Dois Vultures? Tá, aceita que dói mesmo. É ótimo, Vulture 1! Eu adoro ser usado pra mostrar a importância de manter a calma na batalha! Quanto tempo o Pete levou pra fazer isso? Vivique, irmão! Não! Você venceu meu irmão metafórico! Tô metaforicamente irritado, Spider-Man! E eu tô metaforicamente adorando! Entendi qual é a do Pit. Luta com... Não! Eu voltarei, Spider-Man! Eu voltarei! Aquela luta me mostrou que eu sempre vou ser um garotinho do Queens. Mas a minha força pode me levar aonde for. Manhattan, Costa Oeste... Caramba, até pra Sincaia. É estranho, mas... Eu devo tudo isso a um velhote vestido de pássaro. Eu tento mandar um bilhete agradecendo. Enfim... Bom trabalho, Miles. Spider-Treino holográfico oficialmente concluído. Foi? Thanks pro Pete por projetar um combate tão bom. Quero muito dormir. Só uma soneca. Da minha mãe. Uma pista pra uma caça ao tesouro? Meu pai fazia isso pra mim. Ela fez uma nova. Vou dar uma conferida. Ver o que a minha mãe bolou. Vou sair daqui e conferir o Museu de História Natural. Eu tenho que começar a caça ao tesouro. Abuela, sua TV velha já era, mas vai ficar na memória.
Não tenho mais nada pra fazer no... Eu não vou no museu faz tempo. Acho que a última vez foi com a Finn e com meu pai. Foi um passeio muito da hora. Estranho pensar nisso agora. O Underground deve estar por perto para hackear aquele outdoor. Eu tenho que achar a interferência de novo e ver rastreando o sinal. Ah, captei o sinal. Agora eu vou. Exibir um logo do mal no outdoor é bem ameaçador mesmo. E aqui está o Underground. Vocês estão recebendo mais atenção da mídia com esses outdoors? Ou de mim? Underground devia distribuir panfleto da próxima vez. Museu de História Natural. A pista no cartão postal diz: de frente para o parque, com o mundo nos ombros, guardamos a próxima pista. Tem uma estátua com quatro caras segurando um globo na entrada do Central Park. Acho que é isso que significa. Aposto que vale uma grana. Tá perdido? Outro cartão aqui embaixo. É do Empire State Building. Que tipo de no topo do Empire State,
você encontrará um par de olhos cegos. Tem um pendrive grudado. E aí, filhão? Feliz aniversário. Caramba! Pai! Uma caça ao tesouro pareceu um jeito legal de comemorar seus 16 anos. Uma viagem pelo tempo. Lembra quando você e a Finn me obrigaram a levar vocês ao museu todo final de semana? Vou confessar, eu adorava ir. Eu me sentia culpado por você ser filho único. As coisas com seu tio estão complicadas agora, mas eu não teria chegado aos 18 anos sem ele. Sempre que via você com a Finn, eu me sentia menos culpado. Você tem uma irmã. Ela, com a Finn e agora a Genk, você sempre vai ter uma família. Te amo muito, filhão. Te vejo na próxima pista. Nossa. Faz tanto tempo que eu não ouço a voz dele. Espero que tenha mais mensagens dele na caça ao tesouro. Oi, Dorminhoco. Viu meu bilhete? Vi. Eu segui a pista. E ouvi meu pai. Você que fez tudo isso? Eu só montei. Seu pai fez as pistas ano passado. Sei que tem sido difícil com a mudança. Pensei que ouvir ele ajudaria. Ajuda, sim. Valeu, mãe. De nada. Divirta-se com ele. E lembre-se, eu tô aqui se você precisar, Miles. Você pode me contar qualquer coisa. Te amo. Te quiero. Você lembra quando eu disse que conheço alguém que investiga o Underground? Ela tá na linha. Oi, Spider-Man? Meu nome é Danica Hart. Tô planejando uma série de podcasts sobre o Underground e seu ajudante disse que você precisa de ajuda com eles. Oh, nossa! Eu sou muito seu fã. Eu tô num dos esconderijos deles agora. Alguma sugestão? Um fã? Os esconderijos deles ficam em zonas sem sinal, assim a polícia não aparece. Desativa os bloqueadores e o alerta a polícia pra fechar o local. Beleza. Valeu pela ajuda, Danica. Oh, você roubou o mercado ontem? O dono tinha um monte de cartazes da Rio Morales na janela. Queria deixar uma mensagem. Boa, tô cheia desses... Henrique? É melhor alguém ver ele, hein? Quem é? Virá comigo. Não, vai! Podem fugir, pessoal. É uma opção. Então,
Apesar da zona sem sinal, achei o endereço de IP e ele me levou pra um fórum online do Underground. E o negócio é bom. Sério? Achou alguma coisa boa? Tipo, como eles surgiram? Eram aspirantes a mafiosos. Começaram com agressões e roubos. Depois atacaram grupos maiores pra ganhar reputação. Tipo... Ah! Os demônios internos! Demônios internos, hein? Nada do que se espera. Quando surgiu o bafo do diabo, muita gente do Underground ficou doente e se escondeu. E a prisão do Martin Lee acabou com os demônios. É, o Underground acabou tomando o território dos demônios por tabela. Nada é sobre isso. Última vida, vai pra casa! Pronto. Agora é achar o bloqueador. Deve dar pra rastrear os fios com o meu traje. Acho que eu posso começar por pontas de cabos. Coisas dos demônios. Vou desligar o bloqueador. Aí, o esconderijo voltou pro mapa. Boa! Tô denunciando pra polícia agora. Não vejo a hora de escrever sobre o conflito entre o Underground e os demônios pro podcast. Valeu, Spider-Man. Essa é a minha deixa. A máscara dos demônios internos. Nossa, eu peguei um ranço eterno dela. Difícil imaginar uma espada em um escudo aguentando as armas que o Underground tem hoje. Yeah!
Aqui vai uma parte da minha série A Underground Exposto. Tô investigando quem é o povo do Underground e o que eles querem, com a ajuda do Spider-Man. Parece até um sonho falar nisso. Ah, então, o Underground não ia com a cara dos demônios internos. E não pela mesma razão de todo mundo. Isso foi antes de Tinkerer assumir e bem antes de alguém saber o que era o Underground. Eles queriam respeito, reputação, tanto faz, então foram atrás dos maiores e piores canalhas da cidade, os demônios internos. Pelo menos até o Marvin Lee, o líder, ser preso. Aí o Underground precisava de um novo alvo. Tinkerer apareceu e mirou na Roxxon. Até mais, e lembrem-se de reservar uns 15 minutos por dia pra tomar um solzinho, beleza? Tchau! Roubado sem teto! Que golpe baixo até pra vocês, seus otários! Eu tô aqui! Fica aí! Trancar a porta. Spider-Man na cena. Thank you.